Oi pessoal, tudo bom com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo. Aqui é a Ursinha Eclipse falando. Um bom domingo a todos. Aqueles que mudam o futuro com amor e dedicação. Um feliz Dia dos Pais a todos os heróis que chamamos de papai, tá? Um feliz Dia dos Pais a todos os papais do mundo e a todos os papais tibianos também. E pro meu esposo, maridão aí, Eternal Pico também, um feliz Dia dos Pais. E vamos para o vídeo. Botar meu arco para correr para caso de necessidades. Loba, você é forte. Você consegue correr aqui. Você é uma guerreira, Loba. Não é não. Fudeu. Fudeu. Fudeu de vez! Fudeu, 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 morreu. F? F, muito Puta que falta, pariu. cara, muito falta. Muito falta. Loba, você é guerreira, Loba, morreu. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Venha fazer parte do Happnot Server neste dia 19 de agosto. Um novo conceito de Global Custom na versão mais atualizada do Tibia, com Wheel of Destiny, Sanguine Quest e muito mais. Benefícios exclusivos para VIPs. Temos multiprotocolo garantindo a Versal 13.20, OTC e Android. Crie sua conta agora e garanta 3 dias de VIP grátis. Quatro, três, dois, um. Eu vi Jesus! Nossa, nossa senhora! Ai, preta! Que delícia! Nasceu, explodiu os três com coisa em mim. Não me diga! Que foi a energia positiva, por quê? Porque se você fala o contrário. Acabei de descobrir o segredo, é só falar o contrário. Cara, ainda ai. Não? Ai, ele morreu. Mas foi ou não foi? Mas eu não tô entendendo nada. Pera aí, não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Dale, pega ese, ¿vale? ¡Mesa! ¡Hola, Dios! ¡No lo creo, güey! Señores, 23, güey. 23, güey. 23, güey. 23, güey. 23 fueron, güey. 23, güey. ¡A la verga, güey! ¡A la verga, güey! Double bag ainda, Ross. Porra, Ross. Caralho, viado. Legs de Kai sor duas mãos. A Goraka morreu no Shardell, no Global, fazendo 2 dias. Já vai passar, tá? Muito, muito vai, antes mano, do que todo mundo eu imaginava. Entrei naquele... Você viu as prints que eu mandei no grupo? Não, não vi. Ele faz 3 vezes a XP dela diária. Ela tá caçando X2, mano. Eles estão sem quina. Não tem quina no mundo deles pra charear na PT deles. Nossa. Eles estão caçando X2. 8 bilhões de XP, cara, pro DG passar. Sim. Ele foi pro mundo que tava em double, ele fez 400 kk por dia, mano. É. 400, 300.
Doideira, ela doideira, faz, doideira. Ela faz 100k por dia, se não me engano. É, tá bom. Double bag o dono do Shark, eu não sei quem é. A few moments later. Ah, é. Tá aqui. Bom! Bom e o Andy. De cagão, sem exceção. Ah, eu já sei qual que você quer, né, o Legolas tá arrombado. É curva. O Iago pierdziela. Para serva, ano. Caralho, o maluco é brabo. Tibia, Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixe o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom gente? E até o próximo vídeo.